Hoje eu estou aqui com o Dr. Basbaum, Dr. Cláudio Basbaum, que é ginecologista. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. É um querido pra gente, como se fosse da nossa família, viu? Nossa, e eu me sinto assim. Muito obrigado. Que bom. Obrigado. Hoje vamos falar, gente, sobre feridas no útero. E eu comentava aqui com o Dr. Basbaum. É comum aparecer, né? O senhor me dizia que, além de ser comum, é a porta de entrada para muitas doenças sérias, né? Pois é. Tem sido muito negligenciado. Ah, estou com um corrimentozinho. Se isso persiste, se tem algumas características chamativas, odor, aspecto feio, uma secreção sanguinolenta, não é? Certos sintomas alertam para que isto não é um corrimentozinho. É uma doença que está acometendo a parte do genital baixo da mulher. E uma vez que a mulher fica com essa região mais vulnerável pela ferida, sim, pode facilitar que ela pegue doenças sexualmente transmissíveis, claro, doenças mais sérias. Muito, né, mais sérias, em particular, a gente tem que falar realmente, sim, do HIV. Claro. Nós sabemos que qualquer lesãozinha, qualquer trauma permite a penetração de uma doença que é hoje o monstro, apesar de se manter sob controle, é realmente o HIV. É uma doença crônica, mas ainda muito séria, né? Muito séria, hoje se administra, mas ainda se morre, sim, no mundo inteiro disso. E se pode evitar, por que não? Só porque se tornou uma doença crônica na maior parte dos casos, não tenha, né, dúvida, prevenção é tudo. É verdade. Vamos para o primeiro mito ou verdade? Sim. Crianças e bebês podem ter ferida no colo do útero. Pode. Pode. Mas não é uma ferida. Ah. É uma ectopia. O que, que é uma ectopia? Então, vou te explicar. O útero, ele tem a porção que é o corpo do útero, e ele tem o colo. Tá. Ali, ó. Muito bem. Então, é aqui que é o colo do útero. Muito bem. Na criança, quando ela nasce, os hormônios femininos que estão em alta no fim da gravidez, os estrogênios, podem fazer com que o revestimento de dentro do colo, ele, digamos, ele cresça para fora. Supondo que isso é o colo, ele cresce para fora. Então, esse endocérvix dentro do colo, ele everte para fora e era como se tivesse feito desbeiçando para dentro. Mas não é uma ferida. Não é uma ferida. Ah, tanto que, passado o estímulo do hormônio da gravidez, o que vai acontecer? Não tem mais o estrógeno da mulher com poucos dias. Tem menina que menstrua quando nasce. Ah, eu já ouvi dizer. Pois pronto, mesmo. Então é o estrógeno da mulher que estava em circulação no bebê e até que ele recolhe. Então, isso também, esse epitélio que estava para fora, ele recolhe e que só vem a crescer de novo quando a menina passa a ter hormônio na sua adolescência. Né? Então, não é um mito, não é uma verdade, não, não é a ferida. Não, é uma ectopia, é um desenvolvimento de um tecido saudável, normal, só que para fora. Então, aqui é um mito, gente. É, não, não é ferida. O problema é a palavra ferida. Exatamente. Vamos ver mais um? Ferida no colo do útero é uma doença de mulheres promíscuas. Assim como eu falei, se num bebê pode surgir em qualquer mulher em dados momentos. Só que, evidentemente, quanto mais promiscuidade é importante, não é só doença promíscua, de jeito nenhum. Mas se uma pessoa tem uma vida sexual promíscua, o que, que vai acontecer? Ela se expõe a trauma mecânico num lugar com corrimentos anômalos, infectados, uma série de bichos que vão entrar no trato genital, sobretudo vários parceiros, o que vai acontecer? Facilita, predispõe, mas não. Uma mulher que tenha o seu parceiro, uma religiosa que nunca teve vida sexual, ela pode vir apresentar uma ectopia ou uma cervicite não infecciosa. E o que causa essa ferida, então, no colo do útero? Em geral, o colo do útero, ele tem um revestimento igual ao da vagina. É um revestimento resistente de 3 camadas de células
pronto, e a natureza é sábia, ele é pronto para isso. Ele é pronto para a vida sexual, ele não se machuca com vida sexual normal, nada. Entretanto, se, eu vou comparar, se eu pegar uma coisinha qualquer na pele, até uma picada de inseto, uma alergia, a pele vai sofrer, não vai formar uma feridinha na pele? Vai. É a mesma coisa no colo do útero. Portanto, o que pode causar é a chegada de um bichinho, é a alteração hormonal e isso pode levar ao surgimento da lesão. Vamos ver mais uma? Transar com um homem com pênis grande pode causar ferida no colo do útero? Não. Não. Aquilo que eu falei, o tecido é preparado para isso, a natureza preparou tudo para isso. Se ele está traumatizado, se ele está com uma doença, um vírus, um fungo, uma bactéria, uma tricomona, uma clamídia, uma monilha, candidíase, que é a mesma coisa, coisa parecida, vai acontecer. O tecido está frágil, no momento do ato sexual, sem dúvida, poderá levar a uma erosão. Mas é um mito, não vai ser por causa disso, não. Vamos ver mais uma? Vamos. Corrimento esverdeado pode ser um sintoma de ferida no colo do útero. Não necessariamente, porque pode ser simplesmente, quer dizer, simplesmente de uma certa forma, de uma contaminação por um parasita, por uma bactéria, por um fungo, vai dar. O corrimento esverdeado pode estar associado a alguns tipos de bicho que podem acometer na infecção, mas não necessariamente isso ferida é ferida. No colo do útero, não, né? Não, tem ferida é que um não mito. Dá nem corrimento. É, por isso que tem que ir sempre ao ginecologista. Sem dúvida, e eu depois te mostro se você... Ali eu tenho... Quero, vamos ver. O que é que a mulher precisa fazer para reconhecer o que tem? Veja bem, aqui é a anatomia. Tá. Já conhecemos isto. Como é? Tem gente que me pergunta, ai doutor, vou fazer o Papa Nicolau, não dói. Dói não, gente. Não dói nada. O que é Papa Nicolau? É uma colheita de material ou secreção. Quem vai ter corrimento? Como é que vai fazer? Numa mulher que tem atividade sexual, sim, isso é o espéculo. Né? Espéculo que a gente chama de bico de papagaio. É o famoso bico de papagaio. Então, isto, observa, é de acrílico. É delicado, isso na hora de ser introduzido na mulher que tem vida sexual ativa, isso é lubrificado, isto é colocado no trato genital via vulva, isso é normal, e a gente chega no colo do útero. É feito um leve afastamento das paredes para que a gente possa olhar. Olha, abre, gente. Abre delicadamente. E o que se faz? Com uma espatulinha, a gente colhe o material em volta do colo do útero, atrás. Isto é passado numa lâmina identificada, espalha certinho para as células ficam aqui. Primeira colheita é fundo vaginal, segunda colheita é uma escovinha. Essa escovinha, ela entra só no orifício do colo, que é mais ou menos assim, se escova delicadamente, essas células vêm coladas aqui e a gente passa no outro lado da lâmina, ou seja, vagina e canal, através do colo. Isto é fixado com um spray fixador. E depois vai para o laboratório para ser interpretado o que é que tem de célula esquisita, suspeita ou já um câncer. Ou suspeita de certas doenças como o HPV ou mesmo certas bactérias que podem já se, digamos, farejar que isso é compatível com a presença de certas bactérias. A gente tem aqui, gente, ó, o desenho de um colo de útero. Sim. Em cima normal e embaixo inflamado. Exatamente. Aquilo que eu procurei mostrar. A gente mostrou lá. Exato. O corpo do útero. Aqui vem a cavidade uterina, como nós sabemos. O canal, a vagina, a reflexão,
Isso aqui chama-se fornix, né? Isso é o fornix. Você ouviu a palavra fornicação? Já ouvi. Fornicar quer dizer ato sexual. Sim. Porque tem o fornix. Sim. Isso é o fornix. E aqui quem desce? O colo e o canal. O Papa Nicolau, como eu disse, se colhe aqui. E depois? E depois com aqui. A escovinha vem até aqui. Agora, se a gente olhar, olha aqui como está inflamado, como ele fica muito mais aberto. E mais ainda. Olha. Vermelho, com secreção, recobrindo. E aqui um colo saudável. Colo uterino, que é isto aqui olhado de frente. Uhum. O orifício normal, saudável, que movimenta durante o ciclo. Ele abre para receber o espermatozoide, que é por aqui que entra, nada e vai lá para dentro. Um colo saudável não atrapalha nada. Não, agora um colo inflamado. Doente, importante fator, muitas vezes, de infertilidade. Contaminação, bactéria, estraga o canal, infecta o muco onde o espermatozoide nada, e aí a mulher não engravida. Às vezes, só tratando isso, você resolve infertilidade de longa duração. Então, chegaram algumas perguntas. Vamos ver a primeira delas? Olha, da Dilma. Faz 15 anos que tive uma ferida no colo do útero e fiz cauterização. Queria saber se pode acontecer novamente. Tudo que aconteceu uma vez pode acontecer outra. Não há problema nenhum. Eu recomendaria para você, a Dilma, que faça o seguinte. Faça sua visita periódica. Não é porque você já teve que você está predisposta a ter de novo. Se você fizer exame rotineiro, dependendo da sua idade, e você fizer a visita ao ginecologista, no mínimo, uma vez por ano, eu recomendo, dependendo da idade, mulheres na pré-menopausa, meninas na adolescência com vida sexual, de 6 em 6 meses vai cuidar da sua genitália. Então, a Dilma, vai ao médico, faça sempre um check-up. Não é porque teve que vai ter de novo, mas pode surgir do mesmo jeito que um carocinho na mama pode aparecer na outra ou um dia, não é? Na não mesma mama. Jeito. Vamos ver mais uma? Sabrina, quando é necessária a cauterização? Olha, Sabrina, na verdade, depende da avaliação do ginecologista, que a gente olha pelo espéculo, como eu mostrei, se vê a característica, trata-se primeiro se existe um bichinho ali que é o fator etiológico, causador do corrimento ou da feridinha, está associado. Há uma tendência, a natureza tem uma tendência a querer curar. Ela luta para curar, sempre. Então é muito curioso que às vezes aquela ectopia, aquilo que vem de dentro do canal e cobre para fora, infecta, e a natureza luta para aquele tecido mais espesso, bom, forte, ele tenta cobrir. E quando você olha o colo, você vê irregular. Uma área, uma ilha de tecido normal, uma ilha de tecido anormal. Vamos deixar esse colo saudável. Então, só vai acompanhando. Aí você cauteriza, às vezes em forma estriada, estrelada, ou você cauteriza as áreas doentes, faz curativos a cada 8, 10 dias, limpando a secreção e, em geral, um ciclo, 2 ciclos, o colo está saudável. Mas há alguns casos que não há necessidade da cauterização, quer dizer, o próprio corpo ele consegue combater à base de remédios e tudo mais? Sim, no caso, quando é necessária a cauterização, é quando você tem realmente uma lesão, uma área descoberta. É muito importante eu falar um dado, Kátia, que esse é importante. Vejamos bem, se eu tenho aqui, e vamos mostrar, se eu tenho aqui o útero, o colo do útero, que olha para a vagina, este tecido que é o endocérvix, ele não pode estar evertido se expondo à vagina, porque esta é uma zona de limite entre os dois tecidos. 3 camadas, 1 camada. E esta região é uma zona de, vamos chamar de intranquilidade histológica, ou seja, é uma luta entre o tecido de dentro e o de fora, e a natureza sempre procura manter no lugar. Essa zona de transição, se ela está exposta à vagina,
exige sim a cauterização. A gente destrói esse tecido para que ponha essa boquinha para dentro e a zona de transição, ou zona escamo-colunar, volte para o lugar dela, porque essa é uma zona perigosa de sofrer patologias, doenças mais graves. Até o câncer, não é? É o câncer. Vamos ver mais uma? Pergunta? Beth, tenho uma infecção grau 2 e todos os anos faço Papanicolau. Minha médica só me passou pomada para usar apenas quando tiver coceira. Qual a gravidade disso? Que infecção grau 2? É, eu acho, não sei se é isso, viu, Beth, que você está falando, mas eu acho que você quer dizer que seu Papanicolau deu grau 2. E o que, que é isso? O Papanicolau, ele é classificado em... vamos chamar de grau 1, grau 2, grau 3, grau 4, grau 5. Ou seja, uma citologia de Papanicolau, isso que a gente colhe, limpíssima, não tem nem celulinha inflamatória, você dá um grau 1. Tá. Meninas, limpa, flora vaginal pura. Grau 2 é a média maior que você tem, é saudável. Presença de algumas coisinhas que fazem parte da própria vida da mulher. Um grau 3... um papa classe 3 ou grau 3 é um papa que requer uma atenção especial. Ele pode estar fazendo careta para a gente. Então a gente tem que tratar a infecção, às vezes uma cauterização, transformá-lo de volta em grau 2. É um papa. O grau 2 não é grave, não é nada. E por que para usar? Só se tiver coceira. Mas se tiver tratado. Se tiver coceira, não pode ser candidíase? Pois é, por isso que ela. Eu acho que é isso. Por isso, né? Só passou pomada para usar apenas quando tiver coceira. Como uma das maiores causas de coceira é a candidíase, como você falou, é possível isso. Ela já disse, olha, no dia que voltar, e talvez ela tenha candidíase de repetição, ela já deve ter tido mais vezes, várias vezes, a doutora já disse, nem precisa, filha, tua história é essa. E trata. Mas não adianta tratar um, dois dias, não. Uhum. Se a candidíase de repetição está aí vindo, ela pode lesar ou a pelinha do colo e predispor a ter uma erosão do colo. É verdade que mulheres que têm candidíase de repetição têm que diminuir o consumo de açúcar e derivados de leite? É verdade. Porque isso aumenta? Tem isso, essa associação. Eu tenho alguma vivência, não sempre, né? A candidíase está muito associada ao diabetes e ao pré-diabetes. Entendeu? Então, o fungo gosta do açuquinha, entendeu? Então, eu imagino que esses fungos ficam tudo gordinho lá, porque eles adoram açúcar. Fica tudo batendo palma com o açúcar. Então, eu tenho notado que tem mulheres, e que eu faço. Primeiro, candidíase, pesquisa o diabetes. Não adianta só dosar o açúcar, não. Pesquisa mais profundamente... Procura fazer certos exames de sangue que dão o perfil de 2 a 3 meses da glicemia do açúcar, como a hemoglobina glicada, a frutosamina, algumas coisas, você dosa. E se tem na família e aquilo está farejando, que aí você faz um teste de maior sensibilidade, no qual você colhe o açúcar, dá uma garapinha com 75 gramas de glicose, dosa 2 horas depois, para ver se a pessoa tem resistência à insulina, que ela não está conseguindo controlar. É uma pré-diabética. E isto você vai ver. Essas mulheres têm, sim, com maior frequência, a presença da candidíase. Então, se é o seu caso, você que está assistindo a gente, vá no ginecologista, peça para fazer esses exames, fala que você assistiu aqui. Gente, esse espaço é importante justamente para isso. É. Você chegar no médico e falar assim, olha, eu vi o doutor Basbaum falando que nestes casos tem que fazer um exame assim, assim, assado. Gente, isso não é para você se sentir constrangida? Não. Nem o médico vai se sentir constrangido? A mulher contemporânea, ela está absolutamente ilustrada, bem informada, né? E ela tem o direito de preservar o seu próprio corpo. Eu acho. E, doutor, você vai cuidar do meu corpo. Eu vou perguntar e quero tirar as minhas dúvidas. Gente, eu pergunto tudo, eu vou anotando tudo. Mas não precisa ir no doutor Google, não. Só não, não. Pode até ir no doutor Google. Ah, não, eles deixam a gente preocupada. Muito preocupado. Todo mundo tem doença grave. Eu anoto num papelzinho, porque depois no celular... Bem na hora que a gente vai, apaga ele, você esquece tudo, anota no papelzinho, leva. Então, doutor, vou às minhas dúvidas e fala tudo. Exatamente. É essa que é a forma melhor de você. Leve sua historinha, com a sua lógica.
sempre digo, o médico é um Sherlock Holmes, é um investigador policial. E tem que investigar mesmo. Tem que investigar e descobrir quem é o bandido, quem é o criminoso que está te fazendo mal. Então, é uma investigação, informação daqui, informação dali, você junta. Ao final de uma boa consulta, o profissional deve estar fechando o diagnóstico, se não for em 90%, 80%, acaba a consulta, eu já digo, ela deve estar com isso, com isso, com isso. E que, não adianta pedir 500 exames. É. Tem que pedir, olha, mas, isso, isso, mas isso. Mas isso é a sua vivência de quantos anos? 52 anos de profissão. É, então não dá para se comparar com outros. Esqueci, não devia ter falado. Não, devia, você já está ótimo. Olha, quer conhecer um pouco mais o trabalho do Dr. Cláudio Basbaum, os artigos também, os textos que ele publica, pode acessar o site www.claudiobasbaum.med.br. claudiobasbaum.med.br. Querendo sugerir um tema? Mande pra gente, doutor Basbaum retorna e a gente esclarece a você. Com muito prazer. Sempre viu? Meu, viu? Muito obrigado a você. Nossa esposa por obrigado, mim, viu? Obrigada. Muito bem.